Marcelo, que é natural de Cruzeiro do Sul, Badaró, no ano passado jogou o campeonato estadual pelo Independência. Aí, ó, esse Marcelo, o gigante, né? Na verdade, eu ia voltar no Marcelo Cruzeiro do Sul, que ele foi um gigante nessa defesa. O Branco, Lucas, no meio pro Juan. E a bola pro João Assen, na frente pro Juan, vai chegar na cara do goleiro, quem sabe o primeiro, Marcelo Cruzeiro do Sul! Trabalha o Marlon, pro Jefinho, do Jefinho, aliás, a bola pro Jefinho, tava no ataque. Aí o Jefinho botou na frente do Marcelo, tá fechando o Juninho, foi bem demais o zagueiro do Naus por baixo. Aí esse passe do Bolt pro Eric Silva. Ciel, pro Juninho. Pra cima do Marcelo, foi pra linha de fundo. Aí o Marcelo foi bem demais, só por baixo, só na bola pra fazer o corte. Aí o Deglier. Aí boa lembrança do Paulo Henrique Nascimento. Jefinho, boa jogada, foi pra linha de fundo. Chegou por baixo o Marcelo. São Chico. Assume a liderança. Polaco recebeu, tentou o passe pro Wanderson Jordão. Marcelo, bem colocado, fez o corte. Primeiro tempo, volto a dizer, uma partida movimentada, muito disputada, mas de poucos lances efetivos, né? Agora a falta em cima do Marcelo e vai. Que recuperação do Marcelo, hein, Paulinho? Aliás, entrou muito bem na partida o Marcelo Cruzeiro do Sul, né, Badaró? Mostrando que o técnico Jader de Andrade fez a leitura correta do jogo na hora que tirou o Neto e colocou o Marcelo. Esse deve ser o segundo ou terceiro lance do jogo que ele consegue se recuperar e brecar o ataque do Rio Branco. Pediu falta, a arbitragem mandou seguir. Aí o Vitinho vai passar o Edson, preferiu trabalhar com o Joãozinho, não teve domínio. O Marcelo chegou por baixo e fez o... É cumprimentado porque se recuperou de forma extraordinária o zagueiro. A tentativa com o Liverson. Mamute recebe na entrada da área. Chegou por baixo o Marcelo. A passagem do Ciel. Recebe o Ciel. Bate bem na bola. Saiu da marcação. Tocou com o Juninho. Tentou a jogada individual. Marcelo bem usou o corpo. O Ciel ficou sentindo. Obviamente, né, que o futebol a criando segura, que daqui a pouco a gente fala sobre isso, porque o Franklin faz a jogada, chegou o Marcelo, o Franklin acabou cometendo a falta. Never stop me cause I'm going hard. Push down, get back up, gotta put in work so it adds up. As duas equipes venceram na estreia do campeonato estadual. A chegada com o Baby, antes dele o Marcelo pra fazer o corte. Chega bem. Okay. Independência, 24 minutos do segundo tempo. Bola pro Juan, Marcelo Cruzeiro do Sul. Preferiu ir pelo meio campo. Bom passe no meio pro Ellison. Recebeu o Diogo. Tentou o passe no meio. Chega a defesa pra fazer o corte. Hey.
aí o Jefinho chegou, fez o corte, tenta o contra-ataque a equipe do Atlético. Bola na frente pro Ciel. Chega antes dele o Marcelo para fazer o corte. Depois vai lá no Aramix, porque é bom para você, é bom pro seu negócio. E bom pro São Francisco é essa chegada do camisa 9 do Anderson Jordão. Chegou por baixo o Marcelo. Marcelo faz o corte, bate pra frente. Iago. Isaías vai pra cobrança. Aí o Marcelo cruzando sua primeira participação dele, já fez o corte. Segundo. Arbitragem, João assim recebe pelo lado esquerdo, botou para correr o Juan, aí o Juan foi no corpo, saiu bem o João Paulo,